último ano da faculdade. A minha mãe talvez tenha visto alguma coisa ali com 4 ou 5 anos, eu a imitar apresentadores de televisão na cozinha, a fazer uma enorme confusão, mas ela achava que realmente eu tinha alguma coisa para dar a nível de comunicação. Eu própria acreditava que o meu caminho iria passar por comunicar de alguma forma, não sabia de como, não é? Mas sabia que sim. Foi aos 19 anos, estava no segundo ano da faculdade, e surgiu o casting do curto-circuito, que eu soube por telefone que a minha mãe me tinha escrito, mas o quê? Que programa é esse? Não sei, é em direto, mas vamos. E quando fui, e fui selecionada, e depois felizmente realmente foi um namoro muito especial, senti-me como peixe na água. Eu tenho um ADN assim um pouco energético, às vezes o meu marido diz-me que há que acalmar um bocadinho. Quando é a altura do change it? Acordo ali muitas vezes durante a noite, mas acho que isso acontece a quem é assim um bocadinho agitado. Mas enfim, não me identifico sem ser a criar, sem ser a caminhar para a frente, sem ser a ver outras perspectivas, a sermos changers das nossas vidas, a fazermos essas pequenas grandes revoluções com as coisas que temos. Porque senão, o que é que estamos aqui a fazer? Estar dentro da caixinha cor-de-rosa e mágica é especial. É de facto uma prioridade na minha vida, mas é muito importante para mim vir para a rua com o Change It, estar a fazer os encontros criativos no Café House no Chiado, perto das pessoas, da mesma forma que é importante estar com um blog a escrever textos sobre mil e uma coisas e perspectivas e as pessoas verem-me em produções até diferentes, para perceberem que, mais do que versátil, eu estou próxima daquilo que as pessoas também vivem, não é no paradigma que estão a viver agora. E que, enfim, os meus projetos sejam uma extensão do que eu sou, mas que, sobretudo, puxem as pessoas para perto de mim, que se identifiquem. Still in my heart, yeah.